dividi com meu pai. A gente usa óculos também, né? Ganhamos assim aí também, tá feira? Aqui no canto. O pior mesmo é a rua de aqui, né? Ai, ai, ai. Nossa, tá pancada aqui, velho. Ó, salva também. Vai ganhar tudo com a gente aqui. Tá vivo ainda? Ah, tá dando umas...